Gian Maria Volonté foi um ator italiano, lembrado por sua versatilidade como intérprete. Suas inclinações esquerdistas e temperamento explosivo dentro e fora das telas. Ele é talvez o mais famoso fora da Itália por seus papéis em 4 western spaghetti como Ramon Rojo e El Indio, filmes de Sergio Leone por um punhado de dólares lá de 1964 e por uns dólares a mais lá de 1965. El Chucho Munhoz em Uma Bala para o General lá de 1966 e o professor Brad Fletcher no filme dirigido por Sérgio Solima chamado Quando os Brutos se Defrontam lá de 1967. Na Itália e em grande parte da Europa, Gian Maria Volonté foi notado por seus papéis em dramas sociais de alto nível que retratavam as agitações políticas e sociais da sociedade italiana e europeia nas décadas de 1960 e 1970, incluindo 4 filmes dirigidos por Elio Petri: We Still Kill the Old Way, de 1967, Investigação sobre um Cidadão Acima de Qualquer Suspeita, de 1970, A Classe Operária Vai para o Paraíso, de 1971, e o filme Juízo Final, de 1976. Gian Maria Volonté também é reconhecido por sua performance nos filmes O Círculo Vermelho, de 1970, Sacco e Vanzetti, de 1971, e Cristo Parou em Eboli, de 1979. Gian Maria Volonté nasceu no dia 9 de abril de 1933, em Milão, mas cresceu em Turim. Seu pai, Mário, era um oficial fascista de Sorono, província de Varese, que em 1944 comandava a Brigada Nera de Chivasso, perto de Turino. Sua mãe, Carolina Bianchi, pertencia a uma rica família industrial milanesa e o seu irmão mais novo, Cláudio, também era ator. Gian Maria Volonté foi para Roma para tentar uma carreira como ator na Academia Nazionale di Arte Drammatica Silvio D'Amico, da qual ele saiu em 1957. Ele teve uma breve carreira na televisão e atuou nas peças de Shakespeare e Golden Joga nos palcos teatrais, antes de estabelecer sua carreira no cinema. Gian Maria Volonté estreou como ator de filmes em 1960 em Sub-10 Bandeiras, dirigido por Dúlio Coletti. 4 anos depois, ele interpretou Ramon Rojo em Por um Punhado de Dólares, em 1964, e El Indio em Por uns Dólares a Mais, em 1965, ambos por motivo de dinheiro, pois não considerava nenhum dos papéis sério. Ambos os filmes foram dirigidos pelo até então desconhecido Sergio Leone, e os papéis de Gian Maria Volonté nesses 2 filmes lhe trariam o maior reconhecimento do público americano. Ele interpretou Carlo Levi em Christ Stopped at Ebony, lá de 1979, que foi baseado no relato autobiográfico de Carlo Levi sobre seus anos de exílio no sul da Itália na década de 1930. Gian Maria Volonté desempenhou o papel memorável do bandido que virou guerrilheiro El Chucho em Uma Bala para o General, de 1966. As atuações de Gian Maria Volonté como personagens memoráveis, mas neuróticos, ou como um líder talentoso de bandidos ou revolucionários, juntamente com o sucesso mundial inesperado dos filmes, deram-lhe fama internacional. Gian Maria Volonté já havia feito comédias, incluindo os filmes A Cavallo della Tigre, de 1961, de Luigi Comerceni, e confirmou sua versatilidade em
O Incrível Exército de Brancelian, de 1966. No entanto, ele encontrou sua dimensão principal em papéis dramáticos, como no filme Bandit in Milan, lá em 1968, de Carlo Vizzini, Slap the Monster on Page On, de 1972, de Marco Bolocchio, La Classe Operaia Van in Paradiso, lá de 1972, do seu amigo Hélio Petri, e o filme O Suspeito, lá em 1975, de Francesco Masselli. Em 1968, Gian Maria Volante ganhou o prêmio Silver Ribbon de melhor ator pelo filme We Still Kill the World Way, também dirigido por Hélio Petri. Gian Maria Volante recebeu o mesmo prêmio por duas outras atuações, no filme Investigação sobre o Cidadão Acima de Qualquer Suspeito, de Hélio Petri, lá em 1971, e o filme A Obra em Negro, lá de 1988. Gian Maria Volante foi um forte ativista político e é conhecido por suas inclinações pró-comunistas. Em 1981, Gian Maria Volante ajudou Oreste Scalzone a fugir de uma captura da Itália para a Dinamarca. Gian Maria Volante foi casado com a atriz italiana Carla Gravina por quase 10 anos, depois que se conheceram quando atuaram juntos em Romeu e Julieta, uma produção teatral em 1960. O casal teve uma filha chamada Giovanna Volante, nascida em 1961. A segunda esposa de Gian Maria Volante foi a atriz Angélica Hipólito. Eles ficaram juntos de 1977 até a morte de Gian Maria Volante em 1994. Gian Maria Volante morreu de um ataque cardíaco no dia 6 de dezembro de 1994, aos 61 anos de idade, em Florina, na Grécia, durante as filmagens do filme Um Olhar a Cada Dia, dirigido por Theo Angelopoulos. O ator Irland Josephson substituiu Gian Maria Volante no papel para que o filme fosse terminado. O túmulo de Gian Maria Volante está em um pequeno cemitério na ilha de La Maddalena, na Sardenha, de acordo com seus desejos.